Ô, moleque. E puxar pra trás a caminha, do outro lado. Beleza, do outro lado, isso. Ela pula aqui. Ah, ela pulou, então esquece. Depois desse, vou pegar no boga mesmo. Vou pegar no boga mesmo. Hã? Tá mesmo. É, mas tá bom. Deixa ela baixar. Deixa ela baixar. Ei.